Fala pessoal, eu tô trazendo agora um tutorial sobre o Guild Wars 2. Esse aqui é um MMORPG da ArenaNet e está sendo distribuído pela NC. Ele é pago, custa em torno de 59 dólares, e só que ele você só paga uma vez, você não precisa pagar mensal. Você compra uma vez e tem direito a tudo no jogo, joga quando você quiser. E acho que também as primeiras expansões também vão ser de graça. E agora eu já mostrei, falei sobre empresa e tudo, vou mostrar como que é a criação do personagem. Aqui você vai ter cinco raças, que é o Char, o Humano, o Norn, o Azura e o Silvari. É, cada raça, você antes de escolher o personagem, você tem que saber que você vai seguir uma história no jogo, da raça. Então você pode olhar em alguns fóruns para saber como que são as histórias de cada um, para caso você queira aprofundar em uma. E eu vou mostrar a criação de um Silvari. São 10 passos na criação do personagem. Aqui você escolhe masculino e feminino. Aqui são as classes do jogo. No jogo você vai ter os mages, que são o Elementalist. E vai ter o Warrior, o Guardian, o Engenheiro, esse Mesmer, Tiff, Necromancer e Ranger. Você pode olhar o visual de todos, só clicando e girando. Eu vou criar um engenheiro para vocês verem como que é. Aqui só é só customização de personagem mesmo. Você escolhe corpo, se o cara vai ser forte, opções de cabeça, customizar, você escolhe cor de pele, tudo. E aqui você escolhe a cor da armadura, que vai ser calça. Todas as partes da armadura você escolhe a cor que vai ter. Você pode ver o personagem com a roupa. Ou então sem iluminação, ou então sem a roupa. Na hora de escolher o corpo aqui, você pode tirar a roupa para ver como é que é. Aqui eu vou pular essa parte porque é só customização. Aqui são coisas que você escolhe que interferem na história do jogo. Mas também que interfere no personagem. Você pode ver que ele começa com algumas coisas diferentes. Aqui eu customizo o rosto. E aqui ele vem com essa mochila. Aí você escolhe esse aqui. E cada escolha dessas interfere no na história quando você for fazer a main quest. Aqui você escolhe se você vai ser digno, feroz ou charme. Que você faz essas mesmas escolhas no momento da quest também. Quando você está fazendo a main quest, você pode escolher. Aqui são seguidores. É só você ler aqui e saber qual que você vai querer seguir. Tem a ver com a sua raça também. Aqui é a mesma coisa. Aí só você ler para saber qual a história que você quer seguir. Aqui vem o nome e depois do nome você vai ter uma mini cutscene contando a história do seu personagem e depois entra no jogo. Eu vou mostrar agora como é que é a evolução do personagem e os ícones no mapa. Começando pelos eventos. Os eventos é um dos jeitos que você evolui o personagem. Por exemplo, você chega numa área igual essa, aí tá tendo esse evento de ajudar o cara a pegar os animais que estão fugindo e levar pra cá. Aí você ajuda e vai levando até que termine de encher a barra e você completa o evento. Essa é uma das formas de evoluir no jogo. E outro jeito que eu não recomendo, mas é você evoluir bem rápido, que é igual tem aqui as áreas de crafting. Você junta bastante material de crafting até pegar uma certa quantidade de level. Você não upa o crafting até um level 50, 60. Você não upa ele. Aí você faz do zero o crafting. Você faz de uma vez e você pega tipo do level 60 até 80 de uma vez. Fazendo dois craftings, talvez. Você usa um XP boost de craft e upa o crafting do zero até o 400 de uma vezada só. Aí você consegue pegar bastante level nisso, porque o craft dá bastante XP. Mas eu não recomendo que tira a graça do jogo, você deixa de explorar, a não ser que você queira fazer 100% do mapa, mas aí você deixa de explorar algumas áreas. E essa é uma das formas de evoluir. É, agora eu vou explicar como é que funciona os ícones. Esse ícone maior com um quadrado com uma bola azul são os waypoints. Você tem que chegar perto e desbloquear eles. Igual tem aqui, outro aqui. Ele tem separado várias áreas do mapa. Nele você dá fast travel, só você clicar em cima, dá o yes, que aí é o preço que você vai pagar,
Aí você teleporta para esse lugar. Em vez de ter que ficar andando para lá e para cá o tempo inteiro. Bom, aqui do lado são o mapa que você está e tudo que tem nele. Aqui os pontos de que você tem que ajudar, os fast travels e outras coisas. Aqui é a porcentagem do mapa que você fez. E aqui é o mapa global do mapa inteiro do jogo e a porcentagem que você já completou nele com seu personagem. Os corações são lugares que você tem que ajudar. Quando ele tá em preto, é porque você tem que ajudar ele. E é só chegar lá e fazer o que precisa. Ele te vem explicando aqui do lado. E aí, assim que você completa, ele fica amarelo. E você tem acesso aos itens que o NPC do coração vende. Os ícones maiores, que aqui são os Fast Travels. Os ícones menorzinhos, esses quadradinhos menores, são lugares para descobrir. Que é só você chegar lá e você ganha um pouco de XP. Descobre a área. Esses ícones azuis são os Skill Challenges. Quando ele fica azul, assim, é porque você já o descobriu, já fez o desafio. E quando ele tá assim, é porque você tem que ir lá e fazer o desafio. Assim que você completa, você ganha um ponto de skill. E são tipos variados de desafio. Alguns pode ser só você chegar lá e pegar o ponto de skill, ou você desafia alguém e tem que ganhar um duelo. Esses triângulos são triângulos de vistas. Quando ele tá vermelho é porque você já descobriu, e ele em preto é porque você ainda tem que descobrir. São lugares que você tem que alcançar e assim você chega lá, ele te mostra a área e você ganha um pouco de XP. Essas lupas aqui são os scouts. Eles te mostram o que falta você fazer na área. Se eu tiver nessa área que falta alguma coisa para mim completar, é só chegar nele, conversar com o NPC, ele te mostra o que você tem que fazer naquela área. Uma das coisas que você pode fazer assim que você começa o jogo é vir no mercante e assim que você pegar algum pouco de dinheiro e comprar esses quatro materiais aqui. Que esse aqui é para você pegar ouro, esse aqui você corta árvore e esse aqui você coleta plantas e frutas. Sempre é bom você ter alguns na bag, porque ele, por exemplo, você tem um item aqui, aí você pode usar, clicar nele e usar no item que você destrói o item e consegue material para craftar essas coisas. E o craft eu vou mostrar logo à frente como que funciona. Uma outra coisa que tem no mapa são uns pontos vermelhos, que são tipo umas bandeiras, seriam esse ponto aqui, ó, as vistas. Ela você tem que alcançar um lugar ou mais alto, ou um lugar escondido. Que assim que você chega nesse lugar, dá tipo uma visão daquela do Assassin's Creed, que ele olha todo o cenário em volta e você ganha pontuação e XP. Uma das coisas que tem no jogo, que eu falei no começo, são as vistas. E, por exemplo, aqui do lado tem uma. É aquela ali, ó. Aquela bandeira ali. Assim que você chega ali, ela desbloqueia a vista. Aí, normalmente essas vistas você tem que passar por lugares altos, escalar alguma coisa, ou enfrentar um tanto de mobs para chegar nela, igual eu enfrentei aqui agora. Aí é só você ir até a vista, apertar o F, aí ele mostra tipo uma mini cutscene em volta da área que você tá, para mostrar os lugares e desbloquear a vista. E cada mapa tem a sua quantidade de vistas e sempre que você desbloqueia ela, você ganha XP. Esse símbolo aqui é o de Skill Challenge, que são desafios que você faz e ganha skill points. Para você fazer o desafio, você chega no lugar e aceita ele. Aí vai aparecer alguma coisa para você enfrentar. Às vezes alguns desafios são difíceis para completar logo de início. E esse, por exemplo, é um deles. Para mim, tô level baixo. Aí, assim que você completa o desafio, você ganha um ponto aqui. E aparece aqui no mapa, você completou aqui. Eu completei um dos sete desafios que tem nesse mapa aqui. Eu vou estar mostrando agora as skills, as traits e as runas. Aqui no jogo, são dois tipos de skill.
que são as skills de arma. E quanto mais você usa a arma, elas vão desbloqueando. E tem essas skills, as de slots. Que completando os desafios, você ganha pontuação e você vai desbloqueando elas. Elas são desbloqueadas da seguinte forma. Tem a de healing, que são as de cura, e as utilidades. E aqui começa custando um ponto só de skill. Assim que você pega 5 dessas, você desbloqueia essas 5 de baixo. Para poder pegar essas 5 daqui. Aí você pegando mais 5 daqui, você desbloqueia essas daqui. E cada raça no jogo, por exemplo, o Char, eles têm essa última skill, são da raça. Igual o Char tem essas aqui. Essas duas aqui também e essa. E essa aqui é para quem comprou a versão deluxe do jogo. E se você, por exemplo, fizer um necromante de outra raça, por exemplo, humano, essa skill aqui vai ser outra. Não vai ter essas skills aqui. Porque a raça é diferente. E vai dar raça, essa última skill. E os traits. Os traits funcionam da seguinte forma. Assim que você pega level 10 ou 11, você tem que comprar um livro com o seu treinador. Que vai ficar indicado aqui no mapa com um livrinho. Você comprando, são 3 livros. Você comprando o primeiro, você desbloqueou o Adept, depois o Master e o Grandmaster. Você, a cada level que você passa, você vai pôr num ponto aqui. E eles te garantem um status lá. Você coloca, distribui os pontos, vai ganhando igual healing, life. Você vai desbloquear tipo 5 pontos aqui. E essa primeira skill, você desbloqueia a primeira. E essa primeira é passiva. Aí depois você desbloqueia mais 5 pontos, você ganha essa segunda. Que a cada 5 pontos você desbloqueia uma. E essa segunda você pode escolher. Você pode montar a sua build skill com outros efeitos, de acordo com o que você acha melhor. E cada uma tem um efeito diferente. Aí até chegar no máximo, que são as duas últimas. Que do level Grandmaster. E você vai compra os livros e vai desbloquear elas. Agora sobre as runas. Cada set tem um slot para runa. E sempre que, e assim como as armas também, tem o sigil. As armas usam o sigil e as roupas usam runa. E tem as joias também, que usam as runas. Você sempre vai ter um slot na armadura, e na arma e nas joias. E você pega a runa, que é como se fosse isso aqui, só que é um círculo. E você equipa na sua arma. E ela te dá o status, igual aqui. Essa daqui dá Power e Bleeding, Durations. Igual você usa uma, vai dar power. Se você usar mais uma, vai dar bleeding. Se você usar a terceira, vai dar mais power. A quarta, vai desbloqueando cada hora um efeito. Até se você usar 6 runas iguais. Você tem que usar 6 iguais para desbloquear o efeito total da runa. Ou então você pode misturar, como eu fiz. Eu misturei 2 de cada runa pra dar um efeito para aumentar a duração de bleed, que é o poison. Aumenta a duração de poison nos inimigos. Meu set é totalmente voltado pra poison. Aí você equipa as runas do jeito que você quer. E a mesma coisa nas armas. Só que porém na arma você usa um tipo de... Nas joias você usa um tipo diferente. São essas aqui. Que você, por exemplo, coletando minério, árvore, planta, tem uma chance de vir uma dessas. Aí ela é só você clicar e colocar na joia e ela vai dar só status. Igual tá na joia ali. Você dá só status igual conditional damage. Você apenas coloca e ela vai ganhar esse status. Já na arma... Tem tipos diferentes de sigil. Por exemplo, esse daqui você ganha quickness quando você dá crítico. E são muitos tipos de sigil. Tem sigil de passivo, tem sigil de carga. Por exemplo, quanto mais você mata inimigo, vai colocando cargas e vai aumentando o efeito da skill. Tem skill de porcentagem, que aumenta porcentagem de status. Tem skill que faz efeito só quando você dá crítico, como essas aqui. E você tem que olhar muito bem. Que, por exemplo, essa daqui, eu vou ganhar quickness por 3 segundos. Aí você tá vendo ali que tem um cooldown de 45 segundos. Se você usar o mesmo estilo e tipo de sigil, por exemplo, igual aqui são 2 armas. Aqui tem 2. Se você usar o mesmo tipo de sigil de uma arma nas duas aqui, por exemplo, essa aqui tem 45 segundos de cooldown. E você usar um sigil que tem 10 segundos e um de 45, se você gastar o de 45 segundos, vai dar um cooldown de 45 também no de 10. Igual tá aqui 5 segundos. Aí vai rodar esse cooldown de 5 segundos e ele vai passar a ser 45. Porque vai gastar junto com essa arma. Então você tem que escolher muito bem o sigil na hora de colocar o sigil nas suas armas. Uma outra coisa que tem, que é mais pra brincar mesmo, é esse toggle dye mod. Aqui você tem tintas. Que você pode pintar a roupa do seu char, do jeito que você quiser.
Você, toda vez que você mata um mob, ele dropa alguma coisa, tem uma chance pequena de cair uma tinta. Aí você ativa a tinta e ela vai pro seu inventário. Você pode distribuir as tintas do jeito que você quiser, por exemplo, material, por cor. Eu prefiro nesse modo aqui que fica as runas, as cores raras, incomuns, com menos comuns e as iniciais. Aí você pode clicar aqui e usar a tinta do jeito que você quiser. Ou então você pode clicar aqui, copiar, e copiar a tinta que está usando no, nessa roupa e usar em outra. E você pode mudar a roupa aqui também, que é tipo uma roupa para brincar que tem no jogo, que você usa dentro da cidade, ou então usa fora. E é basicamente isso, em runas, sigilos, skills e a tinta na roupa. Sempre que você completa uma quest dessas do coraçãozinho, você ganha pontos de karma, que são esses pontos aqui, rosa, que igual eu tenho 47. Aí você vem no vendedor do onde você completou a quest e aperta aqui. Aqui ele mostra o que ele vende com esses pontos de karma. E normalmente são itens melhores do que o que a gente tem. Pelo menos no começo do jogo. Aí sempre que você completar uma quest, você vem aqui no vendedor e confere se tem algum item que serve para você e você pode comprar. A main quest do jogo, ela sempre ela mostra aqui do lado, essa bola verde. E sempre que você tiver que fazer ela, eles te indicam ela no mapa aqui, com setas. E aqui sempre tem um level que é recomendado fazer. E é bom seguir porque algumas delas são bem difíceis. Ou você faz ela no level que tá indicando, ou então você faz alguns um, dois levels acima. Porque não deixa pra fazer pro final não, porque senão a recompensa que dá não vai ter nem significado, porque os itens vão ser bem desvalorizados em comparação com o level que você vai estar. Então faz que a recompensa é boa, dá uns itens bons pro level que você tá. E só pra fazer é só chegar perto do lugar e entrar na instância e começar a fazer. E elas são normalmente são com diálogos. Tem o seu chá conversando com o outro, mostra ele, ó, conversa. Às vezes tem cutscene mostrando algumas coisas. E a história é bem legal, a história que tem de um personagem pro outro, dependendo da escolha que você faz, que você tem as suas escolhas de ajudar as coisas ou não. E aí você, dependendo do que você faz, a história fica mais legal. Aí você ter seguidores também. Uma outra coisa que tem no jogo são os eventos dinâmicos que aparecem no cenário. Por exemplo, aqui vai aparecer um dragão gigante nesse lugar. Após a gente completar um evento, que é vir nesse lugar aqui, coletar uns materiais e colocar aqui nesse com esse cara. Aí depois nós vamos ter que proteger esse outro NPC aqui e para chegar aqui e enfrentar o dragão. Eu vou fazer algumas partes do evento, ao chegar lá eu volto a gravar e eu vou mostrar como que é o evento completo, desse que é o The Charter. Agora nessa parte do evento, eu tenho que matar essas harpias aqui e coletar o material delas e entregar pro NPC que tá aqui do lado. É só terminar aqui, aí já vem aqui o material, ó. Harpia Gun. Aí agora, depois de completar os eventos, o boss aparece. Aí ele vai fazer uma série de coisas que a gente tem que pedir. No final ele vai dropar um baú. Aí assim que o boss morre, ele aparece um baú e é só ela pegar a recompensa. Aí aparece que é as coisas que você ganha. Esse é um dos eventos que tem no jogo, que esse fica localizado nessa área aqui, no canto do mapa.
O outro evento, caso vocês queiram ir, é aqui nessa área. E o outro é aqui embaixo. Aqui perto das águas aqui. Eu vou mostrar agora como é que funciona o crafting do jogo. Dependendo da cidade, por exemplo, essa cidade aqui é a dos Charros. Na cidade são esses símbolos de crafting, por exemplo, são a área. Tem a área de crafting e tem os símbolos de cada coisa que você pode produzir. Por exemplo, aqui em cima tem os símbolos lá, uma tesoura que é de Taylor, poções, essas coisas. Aí, por exemplo, eu faço Taylor. Aí você pode escolher duas profissões no jogo. Igual, aí você chega no NPC que você quer fazer a profissão, você conversa com ele e pede pra aceitar a profissão. Aí ele vai te ensinar ela e você começa a produzir as coisas. Aí pra você começar a fazer o crafting, você clica no lugar de crafting aqui, que, por exemplo, essas máquinas. Você clica nela. Aí aqui tá tudo que você pode produzir. E com o tempo, e você começa com a pontuação no zero. Aí quanto mais você produz, mais pontos você faz aqui. Vai encher a barrinha. E sempre que você enche essa barrinha, você ganha XP. Por exemplo, você começa produzindo esse material aqui, que é o inicial do jogo. Aí, por exemplo, você fazer esse material de cima, você vai precisar de dois desses. Aí aqui igual tem quatro. Aí você manda craftar um. Aí enche a barrinha, usa ele e crafta o material. Ou então você pode colocar craft all, que já faz todos de uma vez. Aí ao produzir o material, você vai encher a barrinha, vai ganhar a sua XP, vai encher a barra e vai olhar o que você quer craftar, se você já tá podendo. Por exemplo, aqui. Aqui que são as insígnias, que é como se fosse as runas que você coloca na roupa. Por exemplo, essa aqui que dá mais poder. Aí você clica aqui. Aí tá aqui o material que você precisa. Aquele lá que eu craftei agora, que aquele material você pega no cenário, ou então você usa aquele salvage kit para destruir o material e ganhar outro. Aí, por exemplo, eu craftei esse material. Isso aqui é o drop dos monstros, dos mobs do jogo, drop isso aqui. Aí você vai precisar de três desse e um desse. Aí você manda craftar. Aí você produz o insígnia. Outra coisa no crafting, por exemplo, você pode descobrir materiais. Você, por exemplo, você pode juntar um material desse e colocar com algum outro que esteja disponível aqui. Aí eu vou procurar um site com a lista de o que você pode juntar com o que para sair os materiais certos. Porque a maioria que eu já descobri. Aí, por exemplo, é só você colocar um material aqui. Aí, por exemplo, tem outro aqui. Você junta. Aí, se puder juntar os materiais, vai aparecer aqui para craftar. Aí você vai ganhar XP por ter descoberto. Aí, aqui você vai ganhar XP por ter descoberto o material. E ele vai aparecer na sua. Aqui para ser craftado. Ele vai começar a aparecer aqui. E sempre que você junta, por exemplo, aqui, aí já fala o que você precisa. Aqui nesse caso aí seria um desse e dois desses, mas como eu não tenho dois, eu não vou poder craftar. Que aí vai aparecer um novo item de level 25 que vai estar aqui para poder ser craftado. Uma outra coisa, por exemplo, aqui é meu bag. Aqui tem meu bag com meus itens. Se eu dou salvage, aqui estão os materiais de craft. Você pode vir aqui e mandar depositar na área. Aí você não precisa ficar segurando aquele tanto de material de crafting para encher a bag. E o salvage kit, por exemplo, aqui, você clica nele, aí tem uma arma, essa bota, por exemplo. Você não vai usar ela, então você clica nela, olha lá, e desmancha ela, que ela já aparece no bag. Aí você pode dar o compact para arrumar tudo e o deposite para ele ir para sua bag de itens aqui. Aí ele aparece aqui, todos os itens depois que você tem depositado. E o item estando depositado aqui, você pode usar ele no crafting aqui. Ele não precisa estar na sua bag para você fazer as coisas. E aqui também. Não precisa estar na bag. Aqui é o banco do jogo, que você pode usar ele tanto no crafting ou indo direto no banco e colocar suas coisas aqui. E você pode colocar todos os materiais aqui. Boost, XP, essas coisas. Que são o que vendem no jogo, que eu vou explicar mais pra frente. O crafting é basicamente isso.
E outra coisa que tem no crafting também, o NPC do crafting, ele vende recipes. Aqui você compra materiais, porque às vezes pode precisar de material para fazer alguma coisa, você compra com o NPC. Aqui são outros materiais que são mais caros para fazer itens melhores. Aqui ele vende o Salvage Kit caso você esteja precisando, ou então os materiais para coletar mais coisas pelo cenário. E aqui estão os recipes. Você compra eles. Eles custam uma certa quantidade de karma. Aí você compra eles e ativa. Aí ele vai aparecer esse material lá para você craftar. Agora eu vou mostrar como que é o sistema de dungeons e de recompensa. As dungeons no mapa são representadas por esse tipo, esse portão. E é só você chegar próximo dela e entrar. E a maioria são de 5 jogadores. E é só que a dungeon tem dois modos de fazer. Quando você vem, ela tem o modo explorável e o modo história. O modo história é o mais fácil, que vai ter os NPCs para te ajudar. E vai contar uma história com mesmo na, no, quando você for fazer a dungeon. Já o modo explorável é o que você entra e tem que escolher o caminho. Você escolhe o caminho que você quer fazer na dungeon, o que você quer fazer. E não tem história nada. Tem uma história, mas só que não é profunda igual do modo história. E no final da dungeon que você ganha a recompensa, que são essa moeda aqui. Que fica na conta. E com essas moedas você troca pelos sets da dungeon. Eu vou até o NPC que vende os sets para explicar como que é agora. Essa área aqui é onde ficam os NPCs que vendem os sets de dungeon. Que é essa área aqui, no mapa. Em Lion's Heart. Você tem que acumular uma certa quantidade. Aí, por exemplo, esse, você vem nesse NPC. Aqui ele vende armas e os sets. Aí você vem aqui, que são os exóticos. E aqui tem o preço do set. E os status. Aí você vê, todos os sets são iguais na aparência desse NPC. Só muda o status. Aí, por exemplo, você escolhe o set que tem o status que você quer. Por exemplo, esse. Que tem o status que eu uso. Aí você compra. Aí você vai ter o set da dungeon. E uma outra coisa que eu esqueci de falar das dungeons, que os mobs nas dungeons são muito mais, bem mais difíceis do que os mobs no mapa normal. Eles têm um círculo branco em volta da foto deles, e eles são bem mais difíceis. Tem que ter muita gente para matar, porque sozinho não tem como. Para entrar no PVP, você tem que vir nessa aba aqui com duas espadas e clicar aqui em Go to Hearth of the Mists. Aqui tem todas as informações, sua pontuação de glória, tudo que você já fez no PVP e o seu status no PVP. Aí é só clicar aqui e entrar no PVP. Aqui dentro dessa área é o lugar onde você treina. Quando você vem aqui pela primeira vez, você vai ter que fazer um treinamento para aprender como é que é o esquema do PVP e tudo mais. Aí para você ir no PVP, você tem que vir nesse NPC aqui. E ele mostra tudo que. Todas as arenas que tem. Aqui a quantidade de jogadores e qual o mapa que está sendo jogado. Aí você coloca por plays e você vê qual sala que você quer entrar. E você pode jogar. E no PVP, todo mundo tem o mesmo level. Todo mundo, você pode entrar aqui level 1 que você vai estar no level 80. E você vai ter todas as skills liberadas e todos os traits. Vou colocar aqui tudo liberado. E todos os traits também, todos liberados. Aí você sorteia do jeito que você quiser, você pode resetar quantas vezes você quiser, escolher o que você quiser aqui e entrar no PVP. E todo mundo também usa o mesmo set. Aqui não tem diferença de sets, ninguém é mais forte que o outro. O que manda é a jogabilidade. Aí para você comprar seu set, aqui tem são esses três NPCs. Aqui você compra as joias. Aí você monta o set do jeito que você quer, com os status que você quiser. E compra, e é tudo de graça, você não paga por nada. Aí o mesmo esquema com armadura. Você vê no NPC da armadura e olha qual que você quer. E aqui, as armaduras elas não vêm equipadas com runa. Aí você vem, escolhe a armadura que você quer, compra, e aqui você escolhe a runa. E aqui possui todas as runas do jogo. Aí você pode fazer a combinação que você quiser de runas. Pra caso você queira testar alguma runa antes de comprar no jogo mesmo, normal, você pode testar aqui.
e ver qual que você gosta. E a mesma coisa com as armas. Tem as armas aqui. Eles vendem as armas, todas de graça. Você escolhe qual que você quer. E aqui você escolhe a runa. Aí você escolhe a runa que você quer, equipa na arma, equipa a armadura também com as runas e entra no PVP, podendo usar o estilo que você quiser. E todo mundo tem o mesmo status. Olha lá, todas as runas aqui estão equipadas já. E você coloca a que você quer, tanto na arma. A joia única disponível é essa. E no PVP tem essa barra aqui embaixo, que é como se fosse um level, chamado Glória. Que toda vez que você joga, quanto mais você mata, quanto mais você ganha, você vai ganhando pontuação de glória. E nesse outro local aqui, que essas são essas escadas, são tipo a glória 1, glória 10. Aí ali vem equipamentos com esse preço de glória. Aí quanto mais você subir, mais outros equipamentos você compra. Aí você olha a pontuação de glória, igual tem aqui. Aí você pode comprar baú, que vem equipamentos com visual melhor do que o que esse inicial. Mas o status é sempre o mesmo. O que vai mudar vai ser o visual. Você vai apenas trocar o visual da sua roupa por uma bem mais legal do que essa iniciante. E o PVP é basicamente isso. Agora eu vou explicar como que funciona o World vs World. Ele é nessa aba aqui em cima. Você clica aqui em Go to the World of World e vem no Eternal Battlegrounds. Agora eu vou mostrar como é que funciona o World vs World. Como eu mostrei na aba aqui do World vs World, aqui tem as informações. Aqui tem toda a pontuação que o server está fazendo, qual que está dominando, qual que não está. Aqui os buffs que o seu servidor está ganhando pelo tanto de coisa que ele tem dominado. E aqui o que cada servidor possui, tipo os castelos dominados, as torres, essas coisas. O mapa do World vs World é bem grande, como dá para ver aqui. E aqui mostra tudo onde é que está dominado e o que não está. World vs World é basicamente conquista. Aqui tem um NPC que faz o tutorial. E aqui os vendedores, como tem no jogo normal, ou até negócio para reparar armadura, vende itens e tudo mais. E a diferença do World vs World é que tem esse NPC aqui, que ele vende peças, tipo catapulta, robôs, balistas, com a moeda do World vs World aqui. Ou com o seu dinheiro normal. E você usa essas balizas e catapultas para invadir castelos. Porque aqui, como a gente domina os castelos, é um jeito fácil de invadir, por exemplo, quebrando o muro e entrando nos castelos que são dominados e tomar eles para você. Dá pra ver que tem bastante castelo, bastante cidade. E aqui funciona como mapa normal. Lá, você tem as vistas também para pegar pontos de skill, pontos para descobrir. E também tem eventos, igual no mapa normal, acontecem eventos dinâmicos dentro do World vs World. Como também tem caravanas, que vai, por exemplo, desse ponto para esse, carregando o supply, que é para aumentar a pontuação. Aí você tem que proteger a caravana dos outros jogadores ou dos monstros também, porque tem mobs aqui no jogo, no World vs World. Aí tem que ajudar para aumentar a pontuação do servidor. A diferença aqui com o PVP no World vs World é bem legal, que tem muitos jogadores, vai encontrar muita gente junta. Aqui para você vir com sua guild junto é bem legal, combinar tudo. Também tem os materiais de crafting aqui para pegar. Dá para ver o tanto de mob que tem espalhado também. Uma outra coisa legal, que como tem mobs, aqueles mobs mais raros, os mais fortes, por exemplo, tem um ponto conquistado. Você pode atacar um mob dos elites e levar para o lugar que ele te ajuda a destruir os outros jogadores. O PVP, onde você for que tiver conquistado, é só você ir lá que sempre tá rolando alguma briga, alguma coisa. Aqui já dá, por exemplo, esse pessoal tá tentando dominar o servidor. O castelo do servidor aqui. Hoje para você fazer sozinho, ele é muito complicado, porque sozinho aqui é muito difícil conseguir alguma coisa. Aqui é sempre bom você vir em grupo. Um grupo bem grande porque ajuda bem mais.
aqui é um lugar que dá pra divertir bastante, passar horas aqui jogando. Porque além do PVP, você também tem... Aqui também você consegue muita XP nesse lugar. Por aqui já deu pra ter uma noção de como que é hoje versus hoje e o que dá pra fazer. Agora eu vou estar mostrando o funcionamento do Forge. O Forge, que é tipo essa fonte aqui, ela tem o poder de juntar armas, armaduras, pra formar uma melhor. Você vai ter que vir no Forge, aí tem esses 4 slots. Aqui você tem que pegar, por exemplo, eu peguei essas 4 staffs, você junta elas. E elas têm que ser do mesmo tipo, porque igual essa aqui é da azul. Você vai juntar 4 staffs do mesmo tipo. Aí você vai usar o Forge, ele vai juntar as 4 e formar o melhor. Ele formou uma staff com um status melhor do que as outras 4 que estavam aqui. Aí é só aceitar e vem pra bag. Aqui no Forge também é o lugar onde você faz as armas mais raras do jogo. Que são as legendárias. Que são as mais caras e raras, que tem que juntar bastante material pra fazer elas. Uma das coisas que tem no jogo, assim que você pega todas as skills, você fica com pontos sobrando. E com esses pontos, você pode vir aqui do lado do Mystic Forge e conversar com essa mulher aqui. Ela vende esses itens aqui, que são usados pra fazer itens no Forge. São os itens mais raros do jogo e os mais difíceis de fazer. Um deles você precisa desse item, que são 200 pontos de skill e mais alguns outros. E ela também vende esses scrolls aqui e esses outros itens. Eu vou mostrar agora como é que funciona o esquema de food do jogo. No jogo você tem dois tipos de comida, que é esse com essa ferramenta, o símbolo da ferramenta, e esse com o símbolo de uma maçã. A food tem a função de te dar um status e que dura um certo tempo. Por exemplo, a da maçãzinha aqui, que dá 80 de power conditional e dá mais experiência por kill. E essa da ferramenta dá dano contra a Flame Legion e se retoma menos dano deles também. Que é uma food boa pra você usar em dungeon. Só que tem uma diferença. Por exemplo, essa da maçãzinha, se você usar essa aqui, da maçãzinha, e tiver um outro food de maçãzinha com um status diferente, um sobrepõe o outro. Então você nunca pode usar dois com o mesmo símbolo. Aí você pode usar um da ferramenta, aí vai ficar aqui, um da ferramenta e um da maçã. Os dois você pode misturar. Você nunca pode misturar um food que tem o mesmo status do outro. E é bem recomendado usar isso quando você for em dungeon ou pra farmar, fazer quest, que você vai ganhar mais XP. E ajuda bastante. Eu vou mostrar aqui agora como que faz para transmutar item. Para transmutar você precisa desse item aqui. Que esse aqui é o Basic e tem o outro que é acima desse, que você transmuta itens de level 80. Esse aqui você só transmuta itens do level 79 para baixo. Transmutar é, por exemplo, você tem essa staff aqui, que tem essa aparência. Aí, mas você gostou da aparência de outra, por exemplo, essa daqui. Você preferiu a aparência dessa. Porém, você quer manter os status dessa usando essa aparência. Aí você vai ter que abrir o menu de transmutar. Aí você coloca as duas staffs, essa aqui e a outra. Aí, por exemplo, você quer a aparência dessa. Aí você clica aqui, ela vai pegar essa aparência. Aí você quer o status, por exemplo, de precisão, em vez do condicional dessa, aí você clica aqui. Aí você vai ter o status de precisão. E aqui, caso ela tenha alguma runa, um sigil ou alguma coisa, você clica aqui e escolhe qual que você vai querer. Aí você clica em transmutar, aí junta as duas. Agora você tem a outra staff com o status de uma e o efeito da outra, com a aparência. Aí você já confere que já fica a aparência de uma staff com o status da outra. Bom, eu quero agradecer a todo mundo que assistiu até o final, porque ficou um vídeo bem longo mesmo, porque não teve como resumir em parte menor, porque é muito assunto para tratar do jogo, muita coisa para mostrar para quem vai começar agora. E eu queria agradecer a todo mundo que viu, e quem não tá inscrito no canal, eu queria pedir para se inscrever e também deixar um gostei, porque dá muito trabalho fazer esse tipo de vídeo, e eu pretendo cada vez estar trazendo mais novidades. Outros jogos, e também não só tutoriais, também como algumas montagens com música, que é o que eu gosto de fazer também, que
Coisa que você não vê muito no YouTube, que normalmente o pessoal gosta muito de fazer gameplay comentado. E eu queria só pedir mesmo o gostei e o favorito pelo trabalho que deu fazer esse vídeo. Ele ficou bem longo. E se caso alguma coisa tenha ficado errada ou vocês não gostaram de alguma coisa, eu queria pedir para que deixasse no comentário o que pode ter ficado de errado, ou então alguma dica para melhorar para o próximo, o que eu posso fazer de diferente, ou então algum pedido de algum jogo que vocês acham legal para colocar, que MMO tem bastante por aí. E muito obrigado a todo mundo que assistiu e até meu próximo vídeo.